Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Lindonas lindões? Espero que sim. Espero que vocês estejam gostando dessa nossa maratona de vídeos aqui, trazendo bastante resenha, tá? Eu queria muito já fazer esse tipo de vídeo. E aí, gente, eu resolvi que eu vou ir resenhando aos pouquinhos as maquiagens, né? Os produtinhos novos que eu comprei. Postei um vídeo aqui mostrando pra vocês vários produtinhos que eu comprei numa lojinha aqui próxima à minha cidade. Então, vou deixar linkado aqui pra vocês lá conferir. Porque todos esses produtinhos que eu tô resenhando aqui foi comprado tudo lá e é tudo R$ 10. E eu acho que eles fazem envio pro Brasil. Não tenho, pra todo o Brasil, não tenho certeza. Mas vou deixar o Instagram deles aqui e vocês dão uma conferida lá, tá bom? Hoje, gente, eu não sei se vocês repararam, mas esses videozinhos ultimamente eu tô vindo sempre assim, de cara limpa, né? Agora eu tô só com a base e tal, porque eu quero testar um produtinho incrível, que é o iluminador da Ruby Rose, o iluminador em pó. Pesquisei bastante e vi que não tem resenha dele ainda no YouTube, então eu já quero ser uma das primeiras a postar, então estou fazendo e já vou, pá, editar e postar. Gente, ele tem, se não me engano, 6 cores. Tá? Eu comprei só essa daqui. No vídeo das comprinhas eu falei que eu comprei só essa e eu falei o porquê. Não, não falei o porquê. Eu falei que eu deixaria pra falar na resenha. Essa cor que eu comprei é a cor 4, que é o Precious. Ó. Cor 4 Precious. Gente, esse iluminador ele é lindo. Super fininho. E a embalagem é bem grande, olha só. Ele tem um tonzinho de rose gold, lindo, lindo, lindo. Vou falar pra vocês por quê. Ah, deixa eu pegar um pincelzinho de iluminador pra gente testar ele. Só um minuto, amiga. Por que que eu não quis comprar as outras cores? Na verdade, eu não ia comprar todas as cores mesmo, porque eu não quero um monte de iluminador. Não vou ficar comprando um monte de coisa só pra testar. Eu ia comprar pelo menos umas duas, três cores, pra gente ter uma comparativa aí das cores, né, do glow. Só que, gente, vou ser bem sincera com vocês, eu esperava muito mais dos iluminadores em pó da Ruby Rose, tá? Porque a Ruby Rose tá com uma gama assim de iluminadores que são incríveis, aquelas paletinhas, iluminador líquido, iluminador pastoso. Gente, o que eu pensei quando eles lançarem o iluminador em pó vai ser pá, cheguei. Mas não, gente, de todas as cores eu testei todas lá. A única que tem um glow bonito é essa e que fica mesmo com o glow. Eu tava assim imensamente doida para comprar a cor número 1, porque você olha assim, ela é bem branquinha. Quando você passa ela na pele, ela é holográfica, ela dá uns reflexos azulados, roxinho, rosa. Eu queria muito um iluminador assim. Só que, gente, ela dá mesmo aquele reflexo assim. Ele é holográfico. Mas ele não tem brilho, gente. Ele não tem luminosidade, não tem. Eu juro por Deus pra vocês que é um trem tão esquisito, tão opaco, que não parece que é iluminador. E as outras tonalidades eu testei. Algumas têm uma leve cintilação, tipo, muito pobrezinha, muito pouquinho. Não, não, não sei o que que é aquilo, gente. Agora, essa cor 4, ela realmente dá luminosidade, ela dá brilho de iluminador, tá? Porém, tem iluminadores muito mais potentes que esse aqui, tá? Então, assim, eu esperava muito mais os iluminadores em pó da Ruby Rose. Eu acho que meu canal é pequeno ainda, talvez eles não vejam isso, né, essa resenha, mas eu acho que sim, Ruby Rose dá para melhorar, porque eu sei que vocês podem. Os iluminadores que vocês fazem são iluminadores assim de alto impacto, coisas muito bonitas, muito luminosas, mas esse realmente não foi o meu preferido, tá? Mas como eu falei, de todos, esse número 4 é o único que realmente tem luminosidade e eu achei assim lindo, gente. Então, vou testar ele aqui com vocês, ó. Desse lado aqui, eu vou selar com pó. Já tinha selado, mas vou passar mais um pouquinho, tá? Pra gente ver como que vai ser em cima do pó. E desse lado aqui eu só tô com a base. Não tá selado não, tá? Eu quero ver como que ele vai se comportar na parte seca e na parte molhada. Ó, vou pegar aqui, ó. Peguei até bastante, vou dar uma batidinha aqui. Vamos começar por este lado, que é o lado que não está selado. Olha, gente. Olha, gente. Voou aqui, gente. Que é isso, minha gente? Olha isso. Olha isso, amiga. Meu Deus, esse iluminador. E o que que eu gostei, gente? Mas ele é tão fininho que não fica aquele rastro, sabe? Aquele degrau na pele.
Ele se mescla com a pele, assim, que você não vê aonde está começando, ele fica super esfumado, tá? Mas, olha, gente do céu, que coisa mais linda. Mas, amiga, não vai esperando isso aqui, ó, das outras cores não, tá? As outras cores não têm esse brilho, de verdade. Vamos testar aqui desse lado. Se tivesse, ah, gente, eu teria trago pelo menos mais duas cores, porque eu tava muito ansiosa por esses iluminadores. Agora vamos lá. Vamos passar mais um pouquinho para não dizer que é porque eu passei pouco, ó. Aqui é onde a pele tá selada. Olha só como ele fica muito sutil. Muito sutilzinho. Ele tá brilhando, mas nem se compara a isso aqui, né? Então, gente, ó. Ó. Então, assim, se você é mais discretinha, sela a sua pele e aplica ele. Porque ele vai ficar um iluminado bem sutil. Bonito, porém bem sutil. Mas se você, como eu, que ama brilhar, brilho pouco é bobagem, passa na pele molhada e depois você sela com pó. E aí você vem e passa mais um pouquinho, tá? Ai, gente, eu tô apaixonada nesse iluminador. Sério mesmo. Eu amei. Mas é o que eu falei pra vocês. Não espere esse mesmo efeito aqui das outras cores, que elas não têm. Essa luminosidade aqui eu só encontrei nessa cor. E eu amei. Ainda bem que foi a cor que eu mais gostei, porque é um rose gold lindo, gente. Lindo, lindo, lindo. Então, amiga, se você quer um iluminador assim, ai, que você, ele chega primeiro que você, pode comprar esse daqui. Mas é como eu disse, compra a cor 4. Só ela tem brilho. O restante não é. Nem pra você que é discreta. Principalmente a cor 1, gente. Nem pra você que é discreta, você não vai achar que ele tem brilho. É muito esquisito. É como se você estivesse passando um pó. Deixa eu ver se eu explicar pra vocês. Um pó acetinado, um pó translúcido acetinado, não tem brilho, gente. Sinceramente, eu não gostei. Mas esse, incrível, né? Então, meus amores, a resenha de hoje foi essa. Espero muito que vocês tenham gostado. E Ruby Rose, por favor, melhora essa fórmula. Pelo menos a dos outros. Porque eu esperava mais. E eu tenho certeza que quando começar a bombar, que outras pessoas for resenhar, vai falar a mesma coisa, tá? Eu amei demais esse número 4. Amei demais, gente. Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado dessa resenha. Tá? Se você comprar qualquer produtinho das resenhas que eu tô trazendo aqui, por influência minha, me deixe saber, coloca aqui nos comentários ou me segue lá no Instagram, comenta lá que você comprou tal produto através de mim. O meu Instagram é @nathiaraujobeauty, tá? Então é isso. Deixa o seu like se você gostou desse vídeo, se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito e compartilha esse vídeo. Vamos fazer esse canal crescer. E é isso, fiquem com Deus. Até a próxima. Tchau!